Esperamos que sim. Esperamos que sim. Quem é essa pessoa? Ó, que essa pessoa nova? Ó, Karen foi demitida? Veio outra blogueira? Não! É Karen na versão 2016. Como ela tá linda! Olha tá ela! Linda. Olha! Olha ela! No vídeo que nós fizemos do shampoo pra bombar, se não sair antes desse, vai sair, enfim, vai sair, tá? Vai sair. A Karen fala sobre os benefícios desse shampoo no período de transição, não é? Isso aí, é o que eu estava fazendo. Eu estava usando o Mega Hair durante um ano. E vou contar tudo pra vocês nesse vídeo pra bombar. Fica ligada, hein? Isso aí. E aí. Tô gaga. Enfim, aí ela usou o Mega por conta da transição, tirou o Mega e olha... Essa é a segunda etapa da transição dela. Isso aí. Eu fiz o meu PC, que também vou contar pra vocês. Eu gostei. Vocês gostaram? Comenta aqui, ó. Vocês gostaram do visual novo? Fala que sim, hein? Coloca aqui. Enfim, hoje nós viemos com uma técnica que está bombando na internet. Né, é cara? Isso aí. Nesse período aí que... Muito né, frio. Gente, tá um friozinho. Aqui no Rio de Janeiro não para de chover. Isso, desde gente. Desde o começo de janeiro, né, Pri? É isso aí. Às vezes também, quando, mesmo estando aquele calor insuportável, quem aguenta um secador o tempo todo na cabeça pra secar o cabelo? Ninguém aguenta. Ninguém aguenta. Né? Então nós viemos, fala um pouco da técnica que nós viemos trazer. Então, eu e a Pri, a gente seca muito com o difusor. Pra quem não conhece, depois a gente vai deixar lá no blog, né? Falando sobre o difusor um pouquinho pra vocês. E a gente viu todas as blogueiras falando muito. Todas as blogueiras secando o cabelo com a peneira. Gente, essa é uma técnica aí. Até pra quem não tem o não difusor. Não tem o difusor. Isso aí. É um custo muito baixo que viemos trazer pra ele novamente. Por quê, gente? Olha só. O difusor, ele tem essas, como é que eu falo? Garrinhas que faz com que segure o cabelo. Tem aqueles também de bocão que segura todo o cabelo. A gente trouxe essa peneira, que a gente tá aqui na casa da Pri, ela tem essa peneirinha, que coloca, ó, o cabelo aqui dentro para secar. Bem, eu, Priscila, confesso a vocês que eu nunca experimentei essa técnica. Esse vídeo é até um teste. Isso aí. Né, cara, e pra ver se vai dar certo, tá? O meu cabelo, hoje eu lavei, fiz hidratação, todo aquele passo a passo que... Quem é cacheada conhece, ele tá meio sequinho, né, cara? Tá úmido. E como a gente ainda tem muita coisa pra gravar, eu não quero ficar de cabelo molhado pra vocês, então esse é o primeiro vídeo. Nós vamos experimentar a técnica da peneira. Vocês isso querem aí. Ver como é que é? Isso aí. Vamos lá? Vamos lá. Bem, eu vou separar meu cabelo aqui em duas partes, tá? O meu cabelo, ele até é bem cheio, acho que vocês podem ver aí nas fotos, foto do blog. Mas como ele tá assim, murchinho, eu acredito que em duas partes é o suficiente. Isso aí. Né, Karen? Então a Karen vai me ajudar aqui, tá? Eu vou botar... Pega o secador, a gente só precisa disso, gente. Um secador e uma peneirinha. Vamos lá? Vamos lá. Então, isso. Põe aí, Karen. Vai diminuir? Isso. Vamos secar mais uma parte e vou mostrar pra vocês. Isso, tá? Eu acho que tá funcionando. É. Deixa eu ver aqui. É, gente, tá secando mesmo. Essa aqui pra cima, assim? Uhum. Vocês estão prestando atenção no jeito que a Karen tá fazendo aqui com a peneira? Coloca o cabelo dentro, tá? E vai meio que enluvando, envolvendo, vamos dizer assim, o cabelo dentro da peneira até a raiz. Isso. Gente, esse é o resultado final dos meus cabelos, né? Usando a técnica da peneira, tá? Meu cabelo, ele é sempre um pouco mais
liso, liso e não tão definido na raiz. E vai definindo, né, cara? Dá uns três dedos de cabelo assim, aí começa a definir. Isso. Então aqui, pra soltar, tem que mexer bem, assim, pra descolar do couro cabeludo e ficar com um volume que me satisfaça, que fique bonito. Ah, isso, né? E vocês também podem fazer isso em casa, descolar da raiz, isso tudo. Esse foi o resultado, ó. O cabelo ficou bem sequinho. Usando a... peneira. Peneira, gente. Vocês já conheciam essa técnica? Deixa aqui nos comentários pra gente. Isso aí, vocês... A gente gostou, não gostou? É, pra nós, essa técnica está aprovada. Né? Mas se vocês conhecem alguma outra técnica pra secar cabelo cacheado, se vocês acham que a gente deveria usar uma peneira maior, deixa aqui nos comentários, né, cara? É isso aí. Nossas redes sociais estão aqui embaixo. Estão todas aqui. Deem um joinha pra gente, tá bom? Se inscrevam no canal. Isso que aí. É muito importante pro nosso blog. Isso aí, pra gente continuar sempre trazendo conteúdo bacana pra vocês. Tá bom? Eu espero que vocês tenham gostado. Um beijo. Um beijo e até a próxima. Tchau.